Oi meu povo, mais um vídeo pra vocês. Só um rolezinho aqui na Maracanã aqui, um rolê. Eu vou ali pegar um som que o cara não consertou. Aí vou trazer só a fonte de 12. O módulo que eu mandei consertar o módulo. Aí o técnico lá não se garantiu não. Aí tô indo agora na casa dele buscar a minha fonte de 12, deixar o módulo lá pra ele. E acho que é porque o módulo não tem mais jeito. Talvez o módulo não tem mais jeito. Ele não conseguiu dar um grau no módulo, mas vou trazer a minha fonte de 12 e vou comprar um módulo mesmo funcionando. Eu vou montar o som no carro aqui, montar um som no carro. Aí eu tenho uma caixa de som, mas falta o módulo. Então vou colocar aqui ainda o rádio. Tô indo na casa do técnico. Deu pra consertar porque acho que não deu mesmo. O módulo tá velho, tem que comprar outro. Vamos comprar um modo digital pra montar o som nesse carro aqui. Tô sem som. Já é mais ou menos quase 6 horas. É uns 5h40 já, vai dar 6 horas. Aqui no Ceará, Maracanã, no Ceará. Já tá escurecendo. Eu tô indo agora pegar meu aparelho de som. Só não vou trazer o módulo não, vou trazer a fonte. Eu levei o módulo e a fonte. Fiquei só a fonte. Pessoal, tô quase chegando lá. Vocês vão ver aí. Vou agora deixar quieto aí, né? De comprar um funcionando. Que coisa velha dá trabalho mesmo. O modo velho dá trabalho. Aí eu cheguei aqui, ó. Eu cheguei aqui no técnico. Aqui é a casa dele, ó. Aqui é a casa dele. Aqui é a casa dele. Agora vamos ver se vou pegar aqui o meu som pra me fazer no outro canto, porque pelo menos vou pegar aqui
Vendo a fonte de 12. O modo, ela disse que não prestava mais não. Eu vou pegar. É porque eu vou montar o meu som aí nesse meu carro. Porque carro sem som não é carro. O carro tem que ter o som. Eu vou montar um somzinho nele, vai ter uma caixa de som, falta só o módulo. Vou pegar tocar CD bom, colocar nele, né? Pra não ouvir um somzinho. Oi pessoal, aí ó, o homem chegou, mas o homem chegou aí. O homem chegou aí, ó. Tá aqui a motoca dele, ó. A motoca dele porque tá de noite, não dá pra ver. Aqui a motoca dele, só filé. Aí, ó. Aqui é a motoca dele. Chegou agora. Aí eu vou pegar o som aqui. Porque eu trouxe para consertar. Mas talvez o modo tá o modo tá muito velho, né? As peças não tem mais. Aí não deu certo não. Aí eu vou vir só para pegar a minha fonte para levar. Ele tá aqui, eu consertando já uma televisão, ó, o cara aqui é do bom, ó. Tem uma televisão aqui já, ó. Ele conserta todo tipo de televisão. Ó, tá filmando aqui, não, filmando pra cá, hein? Aí, ó, aqui tem, ó, uma de peça. Aí ele filma também, ele ajeita até televisão de LED. É para o cara do bom, hein, mano? Eu trouxe meu rádio para consertar aqui, mas vocês sabem que o cara com coisa ruim não dá para consertar. Antigo, né? Aí eu vou comprar outro aí. Tá aqui, pessoal, ó, esse modo aqui, ó. Que eu peguei para botar no meu carro, mas as peças estão ruins. Tão ruim, não dá certo não. Aí eu vou deixar com ele aqui, que eu não vou querer mais, né? Porque é ruim. Eu vou ver se eu pego um funcionando. Deixa aqui. Vai deixar aqui para ele tirar a peça, daqui precisa, né? De peça. E eu vou levar a minha fonte, que é uma fonte de 12 que ele fez, ó. Esse foi ele que fez, essa fonte, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa fonte é boa, cara. Só que é. Testa aí para ele ver, até. Liga aí pro pessoal ver só o fogo dele aqui. Opa. Eu vou provar com ele, acaba trabalhar bem, ó. Tem uma fonte de 12 para mim aqui, ó. Montar o som no meu carro. Aí já tem uma fonte para não gastar bateria. Aí ele vai servir muito essa fonte. Eu vou montar o som no meu carro, ficar só filé. Porque carro sem som não é carro. Não, companheiro? É sim. Aí, a voz dele aí. Só que ele tá com vergonha de sair pra você, que eu filmando só a voz dele, aí, ó. Aí, ó, repara o fogo aqui, o fogo. Faz isso aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Aí, ó, morou, tá bom aí, ó, hein? Tá vendo? O cara se garante. Foi, falou, pessoal, viu? Você não esquece não, taca o like aí, inscreve no meu canal, viu? Pois é, pessoal, agora eu vou chegando em casa. O rapaz me consertou porque o modo assim não prestava mais. Aí eu vou comprar um, só colocar no carro. Tá meio escuro, porque a rua aqui é meio escura, viu? Pessoal, tá? Vamos aí, tacar o dedo aí no joinha aí. Se inscreva nesse canal. Esse canal
Não, só para divertir vocês, dia a dia. Só fila. Nós estamos aqui numa avenida aqui, chama o Gereissati 3, em Maracanaú. Bem movimentado. Chegando aí, eu vou mostrar pra vocês a caixa de som que eu vou colocar nele. Eu vou montar o som para ficar melhor. Quero aí dar um alô aí pros nossos bombeiros, Rombe, os nossos motoqueiros Rombe aí, motorhombe, pro nosso aí pessoal aí da agricultura, os canais aí, que eu tô tentando chegar lá também, igual a eles. Tem um YouTubezinho aí, YouTube aí pra nós mostrar aí o dia a dia nosso, interagindo com vocês, fazendo conteúdo, né? É muito bom. Aí pessoal, aqui ó, aqui o som que eu vou colocar nele. Som colocar nele. Aqui é a minha caixa de som. Já tá preparado, mas só que eu fui deixar lá. Eu fui deixar lá o módulo, né? Mas o módulo não tá prestando. Eu trouxe só a fonte. Aí eu vou preparar agora, vou comprar agora o módulo digital para colocar no som. Fala pessoal aí, gostou aí, tá com o dedo no joinha, se inscreve no meu canal. Tamo junto.